Fala galera, beleza? Trazendo pra vocês mais uma gameplay de Magic Rush Heroes. E galera, eu peguei um herói aqui, o Anão Atirador. Você pega ele aqui, ó, no labirinto subterrâneo. Aqui na loja. Eu achei ele interessante, ele parece uma boa opção pra um time de dano físico, entendeu? Você pode estar comprando as palmas dele aqui, você pode evoluir, então ele se torna um herói fácil de pegar e fácil de evoluir, por conta de poder estar comprando as palmas dele aqui, né? Eu coloquei ele no roxo, porque pra testar, né, tem que pôr pelo menos no roxo, né? E eu vou pôr ele numa fase normal ali contra algum boss e vamos ver como é que ele se sai. Eu achei bem interessante as skills deles. Ele é bem focado em matar quem já tá morrendo, entendeu? Ele é bem interessante, ele é bem focado em finalizar, entendeu? Eu acho que, por exemplo, isso na arena talvez seja bem legal, que ele vai sempre em cima do que tá com menos HP. Pelo menos é o que eu entendi aqui, né, na descrição dele, né? Vamos testar ele aqui no, na campanha normal. Vamos pegar uma coisa pelo menos com o dobro de poder dele, né? Ele tá com 5.800. Eu acho que por aqui já. Ó, esse aqui tá com 12, ó. Vamos com esse. Deixa eu tirar. Eu tava testando ele no time de dano físico. Provavelmente vou fazer um vídeo com ele. Eu vou jogar umas partidas de arena com ele, né? Deixa eu subir um pouquinho mais o level dele. Mas no roxo já dá pra você ter uma noção do que ele é capaz. Eu vi que ele dá muito dano, galera. Ele parece um canhão. Até a skill dele é diária. Ó, como vocês podem ver aqui, ó. E ele dá mais dano ainda nos que tá lá atrás, ó. Oxa. Deixa eu derrubar ela ali que ela tá curando. Nele aqui, vai. Olha, nossa, velho. Muito dano, velho. Acho que é raro na classe dele, hein? Devia deixar ele de canhão. Ah, eu vou morrer. Não, deixa eu soltar mais um. Aí, ó. Por pouco ele não morreu, mas como vocês viram, ó, nossa, bateu demais, velho. Então, galera, é só um básico aqui, só pra vocês estarem conhecendo o Anão Atirador. Você pega ele lá na. Você pega ele lá no Abismo, né? Abismo? Eu sempre esqueço o nome daquilo. Não, Labirinto Subterrâneo. Você pega ele aqui no Labirinto Subterrâneo. Eu tô achando ele bem interessante, vou pôr ele num time físico aí, vou fazer uns testes no PVP, vendo o que dá, né? Mas a princípio ele parece ser bem legal. É isso aí, se você gostou, não esquece de curtir, compartilhar e comentar esse vídeo. Muito obrigado a todos e valeu!